Isso aqui nós vamos fazer um cálculo matemático. 2.222 elevado ao quadrado. Isso aqui são quatro números, 4 vezes 4 dá 8 menos 1, dá 7 algarismos aqui a resposta. Existe gente com dom para tudo, os Elieses da vida, os Big Brother, os artistas de cinema, os políticos, os atletas, fundistas, e eu sou especialista para descobrir atalhos matemáticos. Por exemplo, 2.222 elevado ao quadrado. Como que a gente faz essa continha? A gente vai fazer 4, depois o número seguinte, 9, e somado mais 4 vai dar 13, ó. Então aqui tem 4 algarismos, eu vou colocar 3 aqui. E começando do outro lado, eu vou fazer o mesmo raciocínio, só que tem com 4 algarismos. Vai ser o 4, depois mais 4 vai dar 8. 8 mais 4 vai dar 2, e 2 mais 5 vai dar 7. Então a resposta é isso aqui, ó. 4.937.282. Essa é a resposta. Se for 5 algarismos, vai ser o mesmo raciocínio. Você vai começar com 4, depois 9, 9, 3. Aqui soma 5, vai ser 8. Então, essa parte aqui já está. São 5 algarismos. Você coloca 4 algarismos aqui. Do outro lado, você vai começar como 4, depois 8. 8 com 4 vai ser 12. 12 com 5 vai ser 7. 12 vai ser 17. E 7 com 4 vai ser 1. Então vai dar esse algarismo aqui, ó. Agora você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então são 10 algarismos. Vou marcar 9 aqui inicial e depois mais 10 lá, na mesma sequência, ó. Então você começa com 4, 4 vai ficar 9, 9 com 4 dá 13, 3 com 5 dá 8. 8 com 4 dá 2, 2 com 5 dá 7, 7 com 4 dá 11, 11 com 5 dá 6, 6 com 4 dá 10. Deixa eu ver quantos já tem. 3, 6, pronto, já deu 9. Agora eu vou começar no sentido inverso, tem que dar os 10. Então vai ser 4, depois aqui 8, 8 com 4 dá 12, 12 com 5 dá 17, 17 com 4 dá 1, 1 com 5 dá 6, 6 com 4 dá 0, 6 com 4 dá 0, 0 com 5 dá 5. 5 com 4 dá 9. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E 9 com 4 dá 3. Vai dar esse algarismo aqui, desse tamanhozinho. Então, 2 bilhões, 222 milhões, 222.222 unidades elevado ao quadrado, vai dar esse algarismo aqui, ó. 4, 9, 3, 8, 2, 7, 1, 6, 0, 3, 9, 5, 0, 6, 1, 7, 2, 8, 4. Toda vez que você começar, o número é abaixo de 5, você soma 4. É acima de 8, é acima de 5, você soma 5. Então, você vai sempre somando, fazendo esse sentido. A única exceção vai ser esse primeiro aqui, ó. Você vai somar sempre 4 e vai dar a sequência natural. Prontinho.